Caminhos do Coração. Montenegro, eu quero seu sangue. Sangue! Dessa vez vai ser difícil Marcelo e Maria escaparem. O reforço já deve estar chegando. E depois de aterrorizar todos, Metamorfo consegue o que tanto quer. Você é muito educado. Se afasta. Se afasta. Não se aproxima de mim, eu vou gritar. Isso, grita.